Cacazinha, ah, tem ouvinte mandando áudio aqui, mandando mensagem pra você fazer. Ó, deixa eu falar. Oi, pra... Cacá, oi. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? É a Sil. Oi, e o Fábio Júnior? Como que ele tá? E o Fábio Júnior? Tá tudo bem? Fala dele pra gente. Como é que tá o Fábio Júnior, cara? Fábio Júnior tá mais lindo do que nunca. 70 anos. É. Eita. E aí, gente, eu fiquei passada, porque vai ter um especial dele lá na Globo, tal, com Bial. Mas certo, eu fiquei passada com umas coisas que eu descobri. Todo mundo sabe que o Fábio Júnior, né, namorou muita gente. Casou muitas vezes. Casou muitas vezes, tem filhos, etc. Mas eu não sabia que ele tinha namorado, por exemplo, com Maria Bethânia. Oi? Sim. É. Sim. Maravilhoso. E maravilhoso. Maria Bethânia já falou sobre isso até com Bial. Tá. E falou assim, ele é gato demais, é gato, maravilhoso. É maravilhoso. Mas Fábio Júnior não parou por aí? Não. Ele namorou com Gal Costa. Ah, foi as duas, então, é isso? É. Gal Costa e Maria Bethânia. Mas calma que tem mais uma. Tem mais. Fábio Júnior namorou com Elis Regina. Meu Deus do céu. Elis Regina, Gal Costa e Maria Bethânia. Ele falou que gostava muito de MPB naquela época e resolveu namorar todas as divas da MPB daquela época. Que ele gostava muito mesmo, ele gostava muito. É, na verdade, gente, vamos combinar, o Fábio Júnior gosta muito de mulher, né? Porque não é questão de MPB. Se ele tiver interessado, a moça pode ser roqueira, pode ser funkeira. Ah, vamos combinar. Tá mentindo? Já, na Band FM.